Boa tarde para você, estamos invadindo a sua casa, chegando com o nosso programa A Tarde é Nossa e vamos começar nosso programa agora, já já, com arte e cultura, chamando ao palco do programa A Tarde é Nossa os nossos convidados especiais, Carlinhos Perdigão, vem para cá Carlinhos, bem-vindo ao programa A Tarde é Nossa, querido, tudo bem, né? Senta lá, querido. Obrigado. Vamos chamar aqui também o Níger, vem cá Níger. Prazer, bem-vindo ao programa Tarde Nossa. Sente-se, por favor, meu querido. Convidamos o Júlio Maciel, ator. Bem-vindo, Júlio. Prazer. Prazer recebê-lo aqui, tá? Sente-se, por favor. E a nossa querida, né, empresária juazeirense, a nossa Neuma Marcelino de Fonte Musical. Neuma, prazer. Bem-vinda, boa tarde. Boa tarde. Vamos falar de cultura, nada melhor do que falar de arte e cultura numa sexta-feira. Vamos lá, Neuma. Que novidade é essa, você com esses artistas maravilhosos aí? Fonte Musical tem o que pra gente nesse final de semana? Fonte Musical apresenta amanhã o show com essas feras. O Carlinhos Perdigão, pela terceira vez que está conosco, né? O ano passado foi com Bateria Brasileira. O meu primeiro projeto chamado Bateria Brasileira, não é, Marleide? Verdade. É isso. E, bom, já estive fazendo também um workshop aqui pela Octagon, não é? E agora eu estou com um novo projeto chamado Poesia, Blues e Rock'n'Roll. Queria que você falasse desse projeto, Carlinhos. Ok, Marleide. Então, o projeto Poesia, Blues e Rock'n'Roll é um projeto que visa valorizar a questão da poesia. Não é? Além de baterista, eu sou professor também de língua portuguesa. E a gente encara esse projeto como uma possibilidade, a poesia como possibilidade de música, teatro e vídeo. Portanto, ele é um projeto de múltiplas linguagens, não é? A gente trabalha com música, tá certo? Também tem uns vídeos cenários, não é? Quer dizer, ou seja, todas as músicas, elas têm um vídeo, não é? Que é do Henrique Didmo, que é da professor da UFC, lá de Fortaleza. E, assim, com o vídeo também a gente tem performances teatrais, não é? Então, assim, é um projeto que de múltiplas linguagens mesmo. Vamos falar com o Júlio, ator. Júlio, boa tarde. Boa tarde, Marleide. Você está bem? Grande prazer estar aqui. Fala aí dessa profissão maravilhosa que é a de representar. Olha, tem uma coisa que deve ser dita antes, é esse prazer que tem da gente trabalhar com o Carlinhos. Em princípio, eu era observador do trabalho dele e hoje estou dentro do trabalho e eu agradeço a Deus por isso. De qualquer forma, o nosso trabalho ele é de falação das letras, ilustração teatral das letras. E a gente vem ganhando porque a musicalidade aumenta, né, intensamente esse processo, e o processo está se formando e a plateia participa, e isso tem sido muito gostoso. Pois não. E Níger, esse também é um artista, né, que está conosco nessa tarde. Boa tarde, Níger. Boa tarde, Marlene. Eu sou vocalista e contrabaixista. Maravilha. Dos vocalistas, a gente tem também o Cleison Matos, que toca guitarra e canta. Eu venho trabalhando com o Carlinhos novamente, a gente teve um hiato, a gente trabalhou em 1999, eu estou trabalhando em 2005 com o projeto Zeppelin Blues, que é um tributo à banda inglesa Led Zeppelin, e nesse projeto eu só canto, e fui convidado pelo Carlinhos, trabalhando nesse ano e meio, né, a gente criou juntos o repertório, né, a concepção é dele, mas a parte musical a gente criou juntos, ele e o Cleison Matza, e ele me convidou para inicialmente fazer o vocal, a gente tocava com outro contrabaixista, e hoje eu faço o contrabaixo também. E estou muito feliz de trabalhar com ele, de estar aqui novamente em Juazeiro, a gente esteve junto. Prazer de rever pessoas tão queridas, a Neuma, que sempre ajuda a gente tanto. Muito bom estar aqui. Carlinhos é um ícone, né? Não, você vai não. Ficar devendo. Sim. Fazer uma apresentação, quero ver você tocar a bateria aqui no palco da Tarde Nossa. Que deve ser um show, né? Bom, Marleide, a gente sabe que da nossa musicalidade, né? Eu agradeço muito realmente o espaço que vocês estão dando aqui. Para mim é um prazer estar no Cariri, né? Eu considero essa região, na verdade, um estado. Tá certo? Respeito muito, não é? Sou também educador, não é? Quer dizer, além de baterista, como educador também. Então, a gente sabe da força cultural dessa região aqui, da importância que ela tem para o Ceará, não é? E eu fico, e me impressiona também, eu acho que é a energia do Cariri, a força também da dona Neuma, não é? Essa mulher que leva adiante aí a Fonte Musical, também na Eletrônica Charles, né? Juntamente com o seu Charles, né? Então, são pessoas que realmente, assim, a gente percebe, vai além da questão comercial, né? Tem toda uma questão cultural também, de colocar para frente, não é? Então, assim, para mim, eu estou aqui como convidado, eu que fui selecionado pelo Centro Cultural do Banco do Nordeste para tocar, não é? Mas estou aqui principalmente por conta também da dona Neuma,
essa presença, essa força que ela tem realmente de colocar a arte e a cultura aqui para frente no Cariri. Eu até saber da Neuma. Neuma, você, empresária, proprietária de fonte musical, vende instrumentos, eu vou lhe fazer uma pergunta. Você é instrumentista também? Você, que relação você tem com a música? Porque geralmente a gente trabalha com algo que a gente gosta. De gostar de música, não precisa nem responder que sim. Mas você toca alguma coisa? Infelizmente, ainda não. Aí, mas Carlos, por favor. Gostei do ainda. Ainda não, sou uma eterna apaixonada, realmente. Essa cidade, quando eu cheguei, me encantou. Faltava esse espaço para os músicos, tá entendendo? Começaram a cobrança. E aí eu vi que realmente tinha espaço para a gente entrar com uma loja específica para os músicos, né? E aí é um show trabalhar na fonte, é um show estar na fonte, exatamente por isso, porque a gente sonha em receber pessoas belíssimas como o Carlinhos, como o Níger, como o seu Júlio. Então, eu ainda não toco, mas... eu adoro. Mais vontade adoro tem. Que faço. Muita vontade. Sim. Porque eu costumo dizer, Marlete, que só existe dois tipos de pessoas em relação à música. Pois não. As que tocam e cantam e as que têm vontade de tocar ou cantar. Então, estou nesse segundo grupo. Carlinhos, como foi que tudo começou, né? Você descobriu que tinha essa tendência a tocar bateria e tocar bem, né? Marlete, é sonho de criança tocar bateria, né? A primeira vez que eu vi uma bateria sendo tocada, eu tinha 7 anos de idade. E foi lá na Barra do Ceará, no Clube de Regatas Barra do Ceará, em Fortaleza. Eu fiquei tão admirado que eu fui para perto do baterista e disse para ele, quando eu for grande, eu vou aprender a tocar. Então é um sonho de criança. Nem sabia você que grande você já era. e ele me deu a maior força. Ele disse, sim, com certeza. Ele me perguntou se eu sabia tocar, me socializou comigo. E hoje eu tenho esse prazer, né? Eu já gravei 8 discos, já fui tocar em outros estados do Brasil. Sou endorser da Octagono, uma empresa nacional de pratos, né? De instrumentos de percussão. A gente tem circulado bastante no mundo da música e com muita felicidade. Eu só gostaria de acrescentar o seguinte com relação a esse projeto Poesia, Blues e Rock and Roll. Pois é. E, bom, o Cleison Matos está comigo na guitarra e na direção musical, um grande guitarrista, um grande músico, meu chapa, meu irmão, na verdade. O Rick Didmo, né, nos vídeos, a Regina Primo na locução e na operacionalização dos vídeos. Né, e queria convidar a todos para estarem presentes, portanto, hoje às 19 horas, né, no Centro Cultural do Banco do Nordeste, um espetáculo gratuito, Poesia, Blues e Rock and Roll. É difícil propagar a cultura, Carlinhos? Muito difícil, não é? É difícil, mas a gente encontra pessoas que têm sensibilidade, não é? E maturidade, como a dona Neuma, não é? E também os centros culturais, não é? Então, assim, eu não seria feliz só como baterista. Também atuo como educador e, na verdade, assim, eu quero um país melhor, eu quero um país mais justo, sabe? Um país mais ético, um país mais... socialmente honesto para com seus filhos, e a gente procura trabalhar nessa perspectiva de valorização da cultura, de valorização do povo brasileiro, entendeu? Assim, eu acredito num país melhor e sei que a cultura e a arte são alimentos. E aí eu tenho essa equipe que está comigo, Níger na voz, cantando, tocando contrabaixo, Júlio Marcial também como ator, esse pessoal todo, né? Níger, vou te pedir uma coisa que não é difícil. Posso pedir? Peça. Pode. Imagina um locutor de rádio chegar numa rádio e não dar uma entrevista, né? Tem que dar, não tem que falar? Você tem que cantar, nem que seja a capela. Eu quero ouvir. Quero ouvir. Nós queremos ouvir a voz do Níger, só um pouquinho, vai. Esse é o pedido, né? É o pedido. Eu vou cantar um pedaço da música que eu creio que emociona mais quando a gente está reunido e tal, e está ensaiando. O nome dela é Cartão Postal, é da Rita Lee e do Paulo Coelho. Só um pedacinho? Só um pedacinho. Pra que sofrer com despedida, se quem partiu não leva nem o sol, nem as trevas, e quem fica não se esquece tudo que sonhou. Eu sei, tudo é tão simples que cabe num cartão postal. E se a história de amor não acabou tão mal, o adeus traz a esperança escondida. Pra que
sofrer com despedida. Maravilha! Obrigado. Obrigada, viu? Júlio, muito obrigada por você ter vindo. Muito prazer em conhecê-lo. Nome do grupo. Eu não vou pedir você representar aqui, né? Se pedir, mas eu vou te ver lá no projeto, pedir, lá no banco. Faz. Faz? Faz, sim. Certeza? Tem tempo. O que você quer fazer? Fala aí. Ah, eu quero fazer tantas coisas. Podia então, ser, por exemplo, tem um personagem que a gente faz lá, que é um manipulador da fé. Então é. Faz. Aí que podia fazer em cima da música Luz da Piedade. Agora eu vou falar para os miseráveis que vivem pelo mundo derrotados, para essas sementes mal plantadas que já nascem com cara de abortadas, para as pessoas de alma bem pequena que vivem remoendo pequenos problemas, querendo sempre aquilo que não tem, para quem vê a luz e não ilumina suas mil incertezas, vivem contando dinheiro e não mudam quando é lua cheia. Para quem não sabe amar e vive esperando alguém que caiba no seu sonho, como varizes que vão aumentando, como insetos em volta da lâmpada. O resto vocês veem lá. Palmas para ele. Arrasou, Júlio. Grande, Júlio. Niga, um beijo no coração também. Prazer. Obrigado por você ter vindo. Muito obrigado. Muito obrigado. Vou te ver lá, tá? Que bom. Vou, com certeza. Convite para todo mundo. Agradeço muito a cessão do espaço aqui, a valorização do artista cearense que precisa de espaço como esse aqui. Muito obrigado de coração. Obrigada a você. Neuma, parabéns pela iniciativa. Eu admiro demais o seu empreendedorismo, a sua capacidade de criação, de levar avante nesse projeto chamado Fonte Musical. Obrigada, Marley Duarte. Você também está de parabéns pela sua ousadia.